Tudo bom, amiga? A menina acorda toda pink em casa. Acordei pronta, era o look que eu ia usar. Foda. Era o look que eu ia usar. Mas eu acho que é o desse look. Jeito, eu acho que o pessoal vai achar que não tá legal pra semana de moda. Eu acho que não é o look da semana de moda, acho que é o look da semana, porque eu acho que é o terceiro dia que ela tá usando essa roupa aí. Tá no carro, vou pôr o óculos vermelho. Tá discretinha. Tô discretinha com chocolatinho, indo ali fazer umas coisinhas. Vai com a marmitinha. Ah, com a marmitinha. E tem mais aqui dentro, quer ver? Ó, segura aqui. Você falou marmitinha. Olha o que ela leva. Acho justo mostrar. Tem uma escova de cabelo. Cabeirinha de vlog. E olha o que tem aqui dentro. Outra marmita. Outra marmita. O almoço tá garantido. Ela vai ficar sem comida, sem civilização? Não, ela só vai pegar uma estradinha. Olá, meninas e meninos! Vocês devem estar pensando, o que eles estão aprontando? Gente, estamos indo agora pra Marizias fazer um editorial de noiva. Esse mês eu tô muito noiva. Sexta-feira eu já fui noiva, já fiz fotos. Aí agora eu tô indo de novo pra lá pra fazer novamente. Ou seja, tô quase casando, gente, é isso. Então, partiu. Marizias, dá quanto tempo daqui, Mari? 3 horas, 3 horas e meia. Caminho, né? Partiu, então. Partiu. Partiu. É um caminho longo. Finalmente o Fer parou pra gente comer, gente. Eu tô o quê? Morrendo de fome. Paramos aqui em Riviera. Ai, o que aconteceu? O que você tá fazendo? Nossa, meu Deus! Você viu isso? Paramos aqui em Riviera pra almoçar, gente. Acho que agora tá pertinho. E eu até falei, as fotos poderiam ser aqui, porque aqui é lindo, lindo. Marizias, chegamos, estamos aqui no hotel, que segundo a Mari não é o hotel que nós vamos fotografar, mas nós vamos arrumar, porque olha o estado que eu estou. Necessidade de enfiar um quarto tão longe, essa menina vai ter que ir de vestido. Gente, estamos agora indo pro quarto. Ah, eu já falei, né, que a gente vai começar a se arrumar. O Augusto chegou! E aí, pra gente, fazer beleza? As nossas fotos lindas. Augusto, você acha que o tempo assim prejudica as fotos? Nada. De certa forma, é bom pra fotografia. A gente tem uma luz bem difusa, né? Mas o que a gente gosta de praia, assim, é do horário em especial, é o pôr do sol. Ah, a luz natural entendi. Ajuda muito, né? Uhum. Mas aqui não é um problema. A gente tem uma luz boa pra fotografia também. Tá. Não tem só não problema, tem esse pôr do sol, que dá um efeito legal também, né? Ah, entendi. E aqui está a tia. Tia vai fazer minha maquiagem. Tia que está fazendo minha maquiagem. Ai, não sou eu. Não sou eu. Tia que está fazendo as minhas maquiagens ultimamente. Hoje ela vai me produzir de novo. Noiva. Se vocês não sabem, a tia é maquiadora. Que responsa. Que responsa, tia. Vou ficar noiva. Doutor Henrique, tudo bom? Prazer, TCL. Tudo bem? E aí, Tati, tudo bem? Bom? Eu sou um Jota cabeleireiro, a gente vai arrasar nos looks hoje. Our love is strong as a lion. Nunca me senti tão revista. Olha, gente, pezinho esticado, suquinho de laranja. Eu tô muito fina, né? Tem gente que sua. So innocent, darling. We used to talk till the morning, you and I. You were my September song, summer lasted too long. Time was so slowly. When you were only 15, you were my September song, tell me where. Oi! Gente, eu tô já aqui foi. Com você. Nossa, já tá rolando. Já tá. Ai, amo. Aqui amo. Não para. Espontânea, né? É isso aí, mulher. Ai, gente, já finalizamos a make e agora eu falei pro Jota transformar o quê? Meu cabelo! Qual é a ideia? Eu amo Head & Shoulders, uso, e o que eu mais gosto é que, assim, cuida da raiz. Então a raiz tá sempre bonita, tá sempre hidratada. E eu já falei várias vezes, meu cabelo era muito oleoso e eu sempre tentava esconder isso. Hoje, que ele tá com a raiz cuidada, eu quero mostrar. Que coisa boa, vamos mostrar isso. Mostra então, essa raiz! Aí eu tinha pensado em a gente fazer algum penteado que marcasse minha raiz, algumas ondas. Nossa, é muito
muito bacana, porque como a gente vai conseguir explorar isso, então perfeito. Tem como a gente explorar essa sua franja aqui que tá linda. Gosto da ideia da franja. Isso, a gente pode fazer uma divisão central aqui, distribuindo ela bem. Tá. A gente pode também mostrar essa divisão aqui pra mostrar que é possível. Dividir o cabelo, mostrar a raiz. Assim, dar um voluminho também, fica bem lindo. E a gente dá um movimento nesse cabelo também, né? Vamos aproveitar essa textura. Vamos lá? Quer ver? Preparada? Preparado? E aí, galera? Oi, gente. Galera não deve estar entendendo nada, Mari. Firme, enfim, cada uma. O que aconteceu? Ele chegou pra mim, gente, há 20 dias atrás e falou assim, eu quero fazer uma renovação de votos com a Tassi na praia. É, a galera nem tá sabendo ainda. Porque é o sonho dela. Então contei. Porque é o sonho dela. Me ajuda? Então, não tem nada a ver com a foto pra... Não tem nada a ver com a foto. Foto de editorial pra uma revista. A galera que ela tá de Head and Shoulders tá sabendo, então eles resolveram apoiar esse, né, participar desse momento especial. E a gente conseguiu uma equipe inteira, né? A Flávia Queiroz, do Noiva Ansiosa, e a Paula Rausch, que é uma assessora daqui de Maresias. Vamos pra cá, a gente vai cair na piscina. Conseguiram, assim, juntaram, né, galera de decoração, de gastronomia, de tudo, em super pouco tempo, vários hotéis. Nossa. Esse hotel que a gente tá se arrumando chama Tambaiá. Aí tem uma galera dormindo no Amoreiras, a festa é no Marralo, tá maior confusão que tá, você tá achando. E a galera, e eu convidei todo mundo da família, ela nem sabe que a mãe dela tá aqui, o irmão dela, minha mãe, todo mundo tá aqui. Tá todo mundo no outro hotel já, onde tá tudo acontecendo, a gente já tá recebendo fotos, a gente tá recebendo fotos, ela tava fazendo cabelo. Então deixa a gente explicar, é só uma renovação de votos, não tem nada de editorial pra foto de novo. Não, a galera do Casa Amarela, que é dos vestidos, sempre teve... estão sabendo, daí entraram com a gente na mentirinha, super teatro, assim, a gente quer que você fotografie esse. Gente, tá muito engraçado, a gente não sabe se ela vai amar ou se ela vai ficar muito brava de ter sido enganada. E daqui a pouco eu vou sair pra trocar de roupa também, né? Esperar ela lá no... não sei se é o altar, eu não sei como se eu vou conseguir. Ah, não sei se é um altar, né? Tipo, a gente não sabe como tá, porque tipo, num deck... É que ela sempre teve um sonho de casar descalça na praia, essas coisas. Daí eu falei, eu não dei nada pra ela de aniversário de casamento. Daí eu falei, vai ser esse. Gente, acho que foi o casamento mais renovado. Mais a jato que feita na história. Então, se aí no vlog vocês acharem que tá faltando alguma coisa, é porque não deu tempo mesmo. Mas vai dar tudo certo. A maior galera aqui, ó. Tô filmando aqui. Fighting flames of fire. Agora pra lá, vou me trocar agora. Emoção na coisa. Tá usando a maquiadora. A Tassiele, ela me falou pra empresa, que a empresa pediu pra ela mandar uma maquiadora. Ela acha que é um evento. Noiva, revista. Ela falou, vou levar minha tia, não sei o que lá. Dela, que a Rosana é maquiadora, né, Rô? Aí ela levou a tia, agora a gente tá indo pro lugar lá das fotos lá. Das fotos do casamento, né? Ela tá achando que é foto. Ela tá achando que ela vai fazer foto só. Loving a photograph, we made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can Oh.
precisar fingir. É tentar esquecer e não conseguir fugir. Já olhei tantas vezes pro lado, mas quando penso em alguém é com você que fecho os olhos. Sei que nunca fui perfeito, mas com você eu posso ser até eu mesmo, que você vai entender. Posso brincar de descobrir desenho em nuvens. Posso contar os meus pesadelos e até as minhas coisas fúteis. Posso tirar a tua roupa, posso fazer o que eu quiser. Posso perder o juízo, mas com você eu tô tranquilo. Tranquilo. E agora o que vamos fazer? Eu também não sei. Afinal, será que amar é mesmo tudo? Momentos da vida ao lado de quem amamos é, sem sombra de dúvidas, a mais sublime e plena felicidade. E renovar esse amor é raridade bonita que tem força para tornar novo e melhor. Vocês se conheceram tão jovens, viram uma grande amizade se tornar amor em um abraço, no último dia do retiro da igreja. É, o que Deus uniu, o homem não separa. E logo já podiam afirmar que era amor para a vida toda. E com muita cumplicidade, verdade, respeito, leveza e um amor incondicional, criaram um lar transparente, em uma relação sólida e com bases firmes. So don't you worry, I'll never forget you. Know that you can't be here by my side. Ah, eu não sei o que falar. Ah, queria dizer que te amo muito e tô muito feliz de estar todo mundo aqui, meu. Não tem nem falar. Ah, eu não vou conseguir falar. Nossa, vocês querem me matar do coração. Isso não se faz. Ai, eu quero agradecer a todo mundo que veio me ouvir por essa loucura. A Mário, gente, vocês são doidos. Eu nem imaginava, nem desconfiei nem um minuto. Não. Você falou que queria casar. Mas eu não imaginava. E dizer pro Fê que eu amo muito você, Fê. Você é meu melhor amigo, a pessoa que me acompanha em tudo. Muito do que eu sou hoje eu devo a você. É, eu tenho certeza que Deus que cruzou o nosso caminho, que está escrevendo a nossa história, porque tudo que a gente viveu é uma coisa muito surreal. Eu agradeço todos os dias a Deus. Uma das coisas que eu mais amo nessa vida é poder estar do seu lado e ver cada ruguinha que está saindo do seu rosto. Porque eu consegui ver aquele menininho se transformando num homem. E eu sou muito grata por isso, por estar ao seu lado. E eu te amo. E eu vou te matar, você quase me matou. Reaching out to someone I can't see. Take my hand, let's take a thing, make up tomorrow. Best laid plans, sometimes just the one night stand. Take my hand. Você tá renovando as bolas comigo. Thank you.
presentear vocês com um anel também. Mas o meu é uma caixinha de origami. Eu gostaria que vocês colocassem no dedo como se fossem alianças e só abram quando eu falar, tá bom? Certo. Algo que lembrasse um pouco o interior para vocês, devido, eu sei o quanto é importante para vocês, Itapetininga, e eu quis trazer algo que pudesse lembrar um pouco o interior. Dentro dessas caixinhas estão cheias de dente de leão. Para quem não conhece, são aquelas florzinhas que adoramos assoprar para ver suas pluminhas voando. Hoje, elas estão aqui como mensageiros do amor. Então, pensem em uma linda mensagem de amor e abram essa caixinha e assoprem essa pequena poesia em forma de flor e que a brisa espalhe esse amor por onde for. Tassiele, Fernando, vocês estão casados, renovados e eu diria até predestinados. Pode beijar sua esposa. Pular, vai. Ah, vai ter um trecho. Corre. Ai, pelo amor de Deus. Corre, Itacele. Deixa. Mas tá empurrando, né? É pra você. É pra ele, não. Olha, fica lá, já não tá lá. O que aconteceu? Eu tava aqui pra fazer um editorial de fotos pra uma revista de noiva. E eu já tava achando, tipo, isso que eu achava. E eu falava assim, Mari, qual o nome da revista? Ela, ai amiga, não sei. Mas eu nunca. O Fer falou assim, você desconfiou? Eu falei, Fer, como que uma pessoa vai desconfiar que ela vai casar? Não tem que renovar votos. Nunca na minha vida eu ia desconfiar. Nunca, nunca, nunca. E aí, me arrumei, falei, ah, legal. Quando eu fui escolher o vestido de noiva, a mulher ainda falou, ó, você tem que levar dois, porque o editorial é com dois vestidos. Ou seja, nunca que eu ia desconfiar, nunca. Aí, quando eu cheguei, tocando a nossa música... Você acreditou? Só que eu não enxergo. Eu também não enxerguei, você Eu fiquei assim, ó, o que que tá acontecendo? Eu olhava pra Mari, assim, ó... Eu sabia que você tava mentindo. Eu não tava enxergando. O cara começou a me imitar. Ele falou que eu tava pisando na pedrinha com medo. Aí quando eu vi,
Eu escutei a música. Na hora que eu terminei de me preocupar com o meu pé que tava doendo, eu fiquei. Eu olhava pra Mari e a Mari, segue reto, segue reto. Segue reto. Eu só fui enxergar perto da piscina, ou seja, mega cega mesmo. Tá chegando. Você escutou a música, lembrou? Não, na hora que eu escutei a música, eu falei, o que o Fer tá fazendo? Mas eu nunca ia imaginar que ia chegar lá e ia ter uma renovação de voto, que ia estar a família, ó, minha sogra tá aqui. A avó do Fer tá aqui, só que tá dormindo, a tia tá aqui, mãe tá aqui. Gente, a Manu... 12 horas. Aí, Rafa. Não, quando eu olhei a Manu lá, eu falei, Manu, não creio. Essa menina aí, não creio. Como que ela... Nossa, a Manu é incrível, gente. Fui meu cunhado. Olha. Olhou. Que pegou o que ele não quis. Aí, olhou, vai casar ou não vai casar, olhou? Ó, quem tá chegando. Gente, Augusto. Augusto Ribeiro. Oi, vai. Vai, cheguei pra cá, cheguei chegando, hein. Chega chegando, Augustão. Mas olha, vou editar foto já, hein. Já edita... Trem. E agora, gente, eu vou finalizar esse vlog ainda sem entender, porque eu realmente fiquei em choque. Mas a gente fica aqui até terça, né? O Thales veio. Não, tem um monte de gente. Um monte de gente veio que não tá aqui, mas agora tá uma galera. Estão dormindo? Já foram dormindo. Ah, a gente já tá dormindo, Ilha? Perdeu de comer. Decepção daquele buquê, né? Tadinha. Meu irmão já foi embora. A gente vai ficar aqui todo mundo, imagina que incrível. Até terça, e eu vou gravar vlog pra vocês esses dias, prometo. Mas aí meu irmão foi embora, a Mari foi embora, o Lucas foi embora, magoado. E é isso, gente, eu amei, Fê. Dá um abraço, Fê. Oh, Fê, obrigada. E aí? E agora fica o quê? Mais difícil de surpreender essa pessoa aqui, ó. Não tá fácil, não. Gostado da surpresa e se emocionado assim como eu me emocionei. Olha o estado que eu tô já. E até o próximo vídeo, gente. Beijo. Ele tá pensando, mas Tassi, quem filmou? Meu tio, gente, tava aqui fazendo toda a vida. Segue o trem, Douglas. É nóis. Quando eu olhei, eu fui chegando perto da piscina, acho que a primeira pessoa que eu vi foi meu tio. Eu falei, ele quer falar quem foi a primeira pessoa que foi? Eu acho que o meu tio. Eu falei, o que, que meu tio tá fazendo aqui com câmera? Filmando, não tava entendendo nada, nada. Ele tinha falado pra mim vir, não é? Meu tio, vai! Leva eu! Meu tio, me leva!